Casa de vidro, ambiente muito foda, muito acolhedor. É muito cômodo também, realmente, tipo assim. Cara, não tem motivo, o melhor assim. Espaço de corrida. Mais em casa do que isso, é só eu deitar ali fora. Eu realmente não me senti em casa. Puder não queimar um break de boa, cara, né? Mas realmente, cara, muito espaço, cara, muito mas, foda isso, mesmo. Isso nem é proibido de falar aqui. Não, cara, foi legalizado. Agora é proibido andar sem, é diferente. É verdade. Banana bipolar, valeu, vocês arrasaram, sonzeira. Valeu, obrigado. Sextou com banana bipolar aqui na casa, hein? Com certeza.